Atenção, esse vídeo é exclusivo para você que está aprendendo a costurar, precisa treinar suas habilidades com a máquina de costura sem desperdiçar tecidos novos. We'll be right back.
nosso passo a passo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. E se você gostou, já deixa seu like, inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações de tudo que eu compartilho por aqui. Te vejo na próxima aula. Beijo, tchau!